Tomei HS, filho. Nem consegui bater a putzinha, não. A botzinha. Potezinha. É louco, hein? Tá muito forte, filho. Tá doido. Mega Sena da Virada Tibiana. Você já imaginou ganhar 25 mil Tibiacoins? Moeda está realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo e o primeiro cupomzinho é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. Moedas, aqui você tem uma gama de opções para sua diversão e comodidade. Conheça nossos diversos produtos digitais. Pensou em Tibiacoins? Pensou em moedas? Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Tibia Blackjack. Se cadastre para o meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Crash Game. High Low. Sportsbet. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibiacoins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Ai!
Toma, toma. Peraí, cadê o negócio? Tava. Nós dois não matamos. Bora, pai! Tava metendo esse dedo aqui, velho. Putz, você sabe o caminho, né, pô? Precisa jogar na mão, pô. Eu cliquei lá, né? Clica mapa aí, tá bom. Tava se morrendo, não culpa não. Pode clicar que mapa pra caralho. Eu também não confio não, pô. Que a última vez que eu confiei em vocês. Acabou meu Dwarven Ring e eu morri no caminho do Penumbra. Ai, não, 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 sai! Esse moleque é... Mano... Meu... Ô, oh, filha da puta! Você tava do lado do portal! Porra! Caralho, ele tá pra esquerda, ele tá pra esquerda. Volta, volta! Não, vou entrar aqui, não. Vou entrar aqui na sua wall, venha! Meu Deus! Meu Deus! Não! Esse moleque tá de brincadeira, mano. Mano, como? Eu falo, como? Porra! Caralho! Como assim, mano, como que ele fez isso, cara? Não, não, se vocês verem o vídeo de como esse moleque... Ei, cuidado que dos caras... Mano, meu Deus do céu. All you calibrating do the mumble like a crazy nigga.